Fala, galera! E aí, tudo beleza com vocês? Vamos lá, galera. Peguei uns material aqui, galera, que não sei se vai ser bom, caro, se eu paguei caro demais, eu não sei. A gente vai saber agora. Tô aqui com o meu amigo Vini ali, ó, com o celular já dele já pronto lá pra poder pesquisar as peças dos negócios pra poder fazer os cálculos. Você tem calculador aí, né? Você vai botando na calculadora pra ver quanto custa as peças na internet. Então, se eu comprasse na internet ou se eu comprasse na mão do cara. Paguei tudo aqui, 200 conto. R$200 mais material para trabalho, galera, pra gente poder trabalhar e fazer nossas coisas aí, né? Então peguei estação de retrabalho, multímetro, a porra toda. Tudo bom, velho. O cara falou que o produto é novo, mas ele mal usou. Ele mal usou, então me vendeu. Eu tava querendo uma estação de retrabalho, né? Não é uma estação de retrabalho das boas, mas funciona legal. Então vamos lá, abrindo aqui os pacotes, vamos ver o que tem primeiro. Primeiramente, temos aqui o multímetro. Pesquisa aí, Guima. Ô, Vini, quanto é esse daí? Você pesquisa pelo modelo, vô. Temos aqui um multímetro, galera. Tá com os negócios dele aqui, ó. Multímetro funcionando tranquilo, né? Ó. Multímetro batendo certo. Pra poder trabalhar. Não sei se é um multímetro muito bom ou se ele é muito caro ou se não é. É um multímetro muito leve até, velho. Mas creio que deve ser bem funcional ele, ó, velho. Quanto custa esse aí, Vini? Calma. Tô pesquisando aqui o modelo. Pronto, pesquisa aí. Pesquisou? Tá pesquisando aqui, tá aí. Faz pra minha internet. Ah, minha internet tá horrível. Minha internet hoje aqui tá horrível. Ó, galera, também temos aqui pasta de solda. Aqui, ó. Quanto é? R$70, mas tá 30 no Mercado Livre, é o mesmo? Não, deu com certeza não. É diferente, é diferente. R$70 ele não acabou, galera. 70 conto. Pronto, já anota aí, 70 conto no bagulho. Procura quanto é essa pasta de solda aqui, ó. E acho. Só bota assim, pasta de solda. Pasta de solda. Vamos ver se comprasse na internet quanto seria pra pessoalmente, né, galera? Ó, tem aqui a solda. Ih, rapaz, qual foi disso aqui? Rapaz? O cara já me enganou já. O bagulho já não tá no bagulho do bagulho da foto. Eu nem tinha visto lá, galera, com ele. Só peguei, paguei. O cara tem que ser homem, né? Aí, ó, tem aqui a solda também, né? A solda para estação de retrabalho. Vamos lá. Temos, ó, tem uma micro retífica. Ô, meu Deus, tem até uma micro retífica, velho. Um bagulho para poder fazer alguns acabamento, aqui, pá. 18, pasta de solda, bota mais 18 aí, bota mais 18. Bota 15, bota 15 para poder botar o negócio certo, né? Mas também teria que pagar frete, né? É. Teria que pagar frete para isso aí, mas bota 19, bota 19. Aí tem essa micro retífica aqui, pesquisa aí, Vini. Essa micro retífica aqui, ó. Tá vendo? Tem um modelo dela aqui? Não tem dizendo o modelo dela. Bota só esse nome aqui. Micro. É um, deve ser uma micro retífica o nome, né? Eu acho que o nome é isso, micro retífica. É, apareceu aqui. Vê quanto tá aí. Vamos lá, galera. Enquanto isso, o que Vini tá olhando lá, tem aqui os negócios da... do multímetro, ó, o cabo não é de qualidade. Você percebe que o cabo não é de qualidade, velho. É uma pena, mas espero que funcione bem. Temos esse aqui também, outro, né, que é o positivo e o negativo, poder ligar o multímetro. Aí nós temos também aqui, ó, galera, isso aqui é massa, velho. Isso aqui é pra segurar o celular, ó. Você segura as peças de celular e troca, ó. Pelo que eu lembre. Tem esses dois. Porra, micro, é esse mesmo. Esse daqui de cima. Sem conto. Bota o de 70, R$70 aí, ó. 70 conto. 70. Bota 70, bota 70. Aí, galera, peguei isso aqui. Paguei tudo por 200 conto, viu, galera? Peguei aqui também, ó. Esse negócio aqui, eu acho que é... Bota 70 mais R$50 isso aqui. Isso aqui, na verdade, é mais caro, né? É mais caro esse negócio aqui, mas bota mais 50 aí. 70 mais 50. Opa aí, galera. Peguei isso aqui, tava doido pra poder pegar isso aqui de novo, velho. Eu tinha isso aqui antes, mas depois eu tive que vender. Eu vendi um bocado de material meu. Vendi um monte, velho. Mais monte. 50, né? Mais 50. Bote mais 50 aí. Vamos lá, temos aqui também. Isso aqui, nem pesquisa isso aqui. Bota R$10 isso aqui, velho. 10, mas não é 10 não, isso aqui é muito mais caro. Acho que deve ser uns R$30. Vou botar 30. Não, bota 10. Isso aqui é poder você tampar os negócios onde você não quer que a estação pegue, tá ligado? Então você cola na placa e a estação não pega, né? Vamos ver também. Temos aqui... Essa daqui é o quê? Pasta pra solda. Outra pasta de solda?
Outra pasta de soda. Bota mais 20, só bota mais 20, Vini. Bota mais 20. Só bota mais 20, só tá de boa já. Só pra ver quanto a gente gastou e quanto a gente teve de lucro total aí. Outra pasta de soda, agora não sei se essa daqui é da boa, se é da ruim. Não faço ideia. Vamos lá. Pesquisa aí agora a estação de retrabalho, essa daqui, ó. Pesquisa aí, ô Vini. Você bota esse modelo aqui, ó. Tá. É o modelo é esse aqui mesmo. O nome? Estação. JCD, bota estação JCD. De... Não, é estação de soda, é isso. Bota aí JCD. JCD. Aí bota o 8.898. Aqui apareceu. Quanto tá ela? No AliExpress ela tá de R$133. Aqui no Mercado Livre. Mercado Livre tá 300. Mas só que ela é completa aqui, ó. Tá completa. Mas tá completa tudo aqui. Tá, tem tudo aqui. Né? Tem tudo então, aqui. Se for aqui no Brasil, na faixa de 300, não, 350. Bota 250. R$250, tá bom já. Se fosse pagar a frete, tudo mais. Aí tem os pinos aqui. Ah, o negócio da solda, ele tá aqui ainda. Ainda bem, né? Filha da puta. Se ele não me desse isso aqui. Temos isso aqui também. Ah, isso aqui é pra poder você retirar o negócio da solda. Mas tá pouco. Então nem vou botar preço nisso aqui, galera. Nem vou botar. Vamos lá, tem olha. É, solda, né? Como é? Estanho do fininho esse aqui, viu? Esse aqui é pra poder fazer serviço mais de celular mesmo, né? Uhum. Mais serviço em celular. Bote 10 reais disso aqui, mas não é 10 não. Sinceramente, isso aqui não é 10, só não é mais caro. Mostra aí pro pessoal que deu. Já deu quanto? Já deu quase 500. E aí você já diminuiu, né? O preço de algumas coisas. Não, mas tudo bem. Aí temos os bicos aqui, ó. Da estação. Temos o bico da estação. E as pontas da solda. Tá vendo, galera? Então tá quase tudo aqui. Tá, não, tá tudo aqui do cara que o cara botou no, no negócio. Aí, véio. 500 reais? Então é. Lucro aí de quanto aí? De você paguei 200. Quanto? Então lucro de 300 contos se eu fosse comprar. E ainda seria mais caro, provavelmente, ia, né? Ia ser mais caro por conta que alguns ia ser mais caro. Agora vamos testar. Eu quero testar a estação de retrabalho. A estação de retrabalho tem que estar tá boa. Pra poder fazer serviço celular, serviço em placa de vídeo, essas porra. Tem que estar boa. E também, galera, eu comprei... Comprei, Vini, também o osciloscópio. Comprei não, na verdade meu pai vai me dar, né? Não é meu pai não, gente. Eu chamo de pai, tá ligado? É que eu trabalhei com ele há um bom tempo. Aí ele tem lá um osciloscópio, mas esse osciloscópio só funciona com o computador. É Ramaci, pô, mano, é lá da Praça da Sé. Tá. Foi com ele que eu aprendi a trabalhar com eletrônica também. Aí eu trabalhei lá com ele um ano praticamente. E a gente sempre manteve contato. Eu vou lá sempre quando eu preciso de consertar alguma coisa de rádio. Quando eu não sei. E o cara é um gênio. Ele já apareceu no canal aí algumas vezes. Pra quem viu aí, né, galera? Eu não sei se vocês viram. Ele já apareceu aí algumas vezes. Principalmente quando eu fiz o vídeo do fogão. Dessas coisas assim, né? Vamos ver aqui. Todos os dois são assim. Ah, não. É aqui, tá. Da estação de retrabalho. Vamos ver se a estação de retrabalho tá bom. Joga aí. Vem. Lá ele. Joga o bagulho aí, vem. Vou fazer o teste. Vou fazer logo um vídeo aí, direto. Lugar, ó, então não vou pausar não. Aqui de encaixe, esse bagulho aqui é pra cima, ó, que tem a pontinha aqui, tá vendo? Vai, olha lá, hein. Aí sim. Pronto. Vamos ver se a estação de retrabalho. O cabo também não parece ser de ótima qualidade. Cabo de força, é, cabo de força de computador mesmo. E até mesmo. O outro lado aí que você não foi buscar lá em casa até hoje. A solda tá aqui, os negócios, os materiais. Vou deixar tudo aqui assim. Vamos testar a estação de solda, né? Vamos ver, isso aqui tem que estar bom, galera. Pelo amor de Deus, isso aqui não pode estar ruim, não. Se tiver ruim, eu vou ficar puto com esse fila da puta. Tá ligado? Porque isso aqui é uma das partes que eu mais quero aqui. Que esteja bom é isso, pra poder fazer esse serviço. Segura aqui, Vim. Segura aí, vou jogar aqui. Pô, minha câmera do celular, bem lisinha. Beleza, tá sem. Normalmente, a estação de solda, quando você deixa aqui o negócio... Ela não vai começar a aquecer, nem nada do tipo. Ela começa quando você tira ela daqui. É, tá boa. Ó a zoada. Vamos ver, né? É, tá dá fazendo pra ouvir. A zoada. Agora vamos ver se tá esquentando. Tá, esquentando. 100 graus. Vamos aumentar os graus aqui. Será que dá? O barulho pra gente... tá aumentando. Ó, mostra aqui, Vini. Então tá aparecendo aqui, aí, ó. Ela só vai até 200. Ah, tá. Achei que só ia até 200. Eu acho que o caso dela deve ser até 400, né? 400. Aí eu vou poder tirar. Oi? Mais 500. Mais. 480. É, galera, tá boa. Tá boa. Vamos ver?
vocês verem aqui, tá realmente tá aumentando, bom. Ó. Ela vai subindo. Ah. Dá pra poder pegar fogo nesse papel aqui, eu acho. Provavelmente não vai pegar. Ó, opa lá. Ó, ficou preto o papel já. É, tá boa mesmo. Eita, pô, tá esquentando meu dedo aqui. O vento. Vai pegar fogo, vai pegar fogo. Misericórdia. Deixa aí, deixa aí. Ó, aí a fumaça saindo. Tá bom já, ó. Aí quando você joga aqui, ó, já para. Beleza. Quem disse que dinheiro não traz felicidade? Eu tô muito feliz com esse negócio aqui, velho. Aí ela vai diminuindo. Quando você bota aqui, ela vai diminuindo e vai abaixando. Não é uma estação de solda da topzera, né? Mas é boa. Funciona, galera. É funcional. Vai quebrar um galho, né? Tem uma solda também aqui. O espino tá aqui. O negócio tá aqui dela. Da solda. Depois eu vou montar ela aqui de boa. Ó, tem um pino aqui e tem mais outro pino aqui também, ó. Tá vendo? Pô, galera, tô muito feliz com essa nova conquista aqui minha, né, velho? Paguei 200 conto, um lucro de 300 reais. Aí se eu fosse comprar na internet essas porra, ia ser muito caro. Vamos testar o multímetro também, vai ver se o multímetro tá de boa. Segura aqui, Vini. Segura aí, vamos ver se esse multímetro tá bom. Esse multímetro é 70 conto. Cadê o tripé, se não usa o tripé, né? Oi? Se não usa o tripé, não. Você é um tripé, mano. Fica quieto. Vamos lá, vamos botar aqui o negócio e vamos testar. Com... Pô, velho, o papel com um cheiro de queimado retado, velho. Isso é doido. Não, é esse mesmo. Aquele eu também faz ali, ó. Que ali é o soprador térmico. É o soprador térmico. Se eu tivesse os bicos dele, eu nem precisava comprar isso aqui, mas como não tinha, né? E ele é uma marca boa, velho. Agora vamos lá, vamos ver aqui. Vamos botar aqui na escala de diodo, né? Pra ver se o bip tá batendo normal. Quer pegar a placa de vídeo, velho? Ó, tá de boa. Ah. Multímetro tá bom. Escala aí 2K. 2K. 100K, 2K. Tá de boa. Tá tudo ok. Vamos ver aqui a voltagem, testar a voltagem. Voltagem. Acho que é aqui mesmo. Olha lá, ó. Não é aqui, não é? Achei que era. Poderia ser aqui. É contínua e alternada, né? Olha lá, ó. Batendo de boa. Fazendo um teste aqui, ó. Saindo tranquilamente. Então tá isso. É isso, galera. Peguei os material. Tô feliz com isso. Graças a Deus, agora a gente tem já um materialzinho legal aí pra poder trabalhar. Um novo multímetro. Só paguei 200 conto. Lucro de 300 conto, né? Você não mostra seu rosto, não, né? Não, mas já saí várias vezes em vídeo. Lucro de 300 conto. Isso aqui, ó. Isso aqui é na faixa de uns 70 reais por aí. Material novo, Vini. E aí, Vini, gostou? Gostei, véio. Valeu a pena. Porra, micro retífica, velho. Caramba. Eu tinha falado com você semana passada, né? Nem sabia que tinha isso aqui, a micro retífica também, velho. Mas não tem os bagulho dela não, só tem um negocinho só aqui. Quer ver como funciona isso aqui? Você vai ver. Segura aqui. Se você ajeitava mais assim de aparecer nos vídeos, para os caras não fazer figurinha com os cara, essa foto. Os cara só tinha poucas fotos, né? Fez figurinha pra caralho. Na verdade pegou nas lives, filha da puta. Vamos ver se a micro-retífica tá funcionando. Olha, micro-retífica funcionando de boa, velho. Olha lá. Pra poder fazer um negócio, mas cadê os bicos dela? O cara não mandou os bicos da micro retífica, não. É só tem esse só. Tá bem, só tem um só. Porra. Mas agora tem um já, um material legal pra poder trabalhar. E esses bicos aqui eu acho que eu consigo em outro local. Ou qualquer coisa eu faço um desses bicos aqui, eu posso fazer de boa. Você vai fazer? Vê no. Manda o Rael fazer qualquer coisa. Ah. Ei, Mini, já não gostei já. Por quê? Por que você não gostou? Porque tipo, aqui não tá prendendo não. Ela não tá prendendo já. A micro-retífica parece que tá barreada. Ó, tá saindo de boa. Devia ter que botar aqui e ele já sair já, né? Vou ter que apertar aqui em algum lugar. Ah. Pera aí. Ah, prendeu. Tá prendendo de boa. Então é isso, galera. Deixa eu botar aqui, tirar uma foto pra thumb e tudo mais. Virei, poderia pegar até o. Ah, deixa assim mesmo, tá bom, Vini. Tá bom, Vini.
Material novo para trabalho aí, galera, é sempre bom. Sempre é bom gastar dinheiro com material para trabalho, galera. Se você vai trabalhar com os materiais, é investimento, né, Vini? É. Aí agora aqui eu posso consertar vários celulares, várias outras coisas aqui. Já, a gente já pode estar dando um jeitinho aí. Aí com o osciloscópio, eu vou poder consertar algumas plaquinhas de vídeo, algumas coisas assim, dependendo do problema que tenha, né, galera? Que não dá para poder fazer tudo com isso aí. Ainda tem muito material para a gente poder estar comprando aí. Mas é sempre bom a gente ter um material novo. Então é isso, galera. Espero que tenham gostado do vídeo. Deixe seu like, se inscreva no canal, comente embaixo o que vocês acharam aí. E é isso. Falou, beleza. E tchau, tchau, galera.